Olá, amigos e amigas do Tolkien Talk. Estamos de volta para falar dessa vez dos lobisomens. Esse vídeo foi pedido por Felipe, Peter Jackson, Cleidson Medeiros, o Pai Sangrento, Flávio Freitas, Elvis Pontes, Fábio Costa e Nathan Hake. Esse tema, apesar de ser um tema curto, tem tudo a ver com o vídeo anterior que eu fiz sobre os uargs e lobos, que depois eu vou indicar aqui. Mas vamos começar com os nomes. Nós temos alguns nomes ligados ao mundo dos lobisomens. O primeiro deles é Draug. Draug, em Sindarin, é lobo. Só que nós temos um outro termo também chamado Gaur. E Gaur quer dizer uivo, mas também quer dizer lobisomem. Então é um termo que tem duas leituras. Apesar da gente falar em português lobisomem ou em inglês werewolf, ou seja, a palavra lobo estar dentro do lobisomem ou do wolf estar dentro do werewolf, a palavra em Sindarin para lobisomem não tem o Draug, que seria o lobo. Então quando você fala lobisomem, o uivo é Gaur. E quando você fala em plural, ou seja, lobisomens, é Gauroth. No TT 148, sobre uargs e lobos, eu comentei a possível origem dos grandes lobos, dos uargs. E essa é a mesma origem que eu acho que tem a ligação com os lobisomens. Por quê? Qualquer criatura de forma lupina, né, da forma canina, pode ter uma ligação com esse trecho do Silmarillion que fala o seguinte: "E antes que se passasse muito tempo, as criaturas nefastas chegaram até mesmo a Beleriand, por passagens nas montanhas, ou vindo do sul através das florestas escuras. Havia lobos, ou criaturas que adotavam sua forma." Então, aí a gente já tem aquela mesma ligação dos wargs, dos lobos e dos lobisomens, né? Esse trecho pode ser complementado por uma outra passagem do Silmarillion, só que dessa vez ele fala sobre o maior e mais forte lobisomem que existiu, que é o Karkaroth. Esse Karkaroth, ele tem um outro jeito de falar, é Karsharoth, alguma coisa assim, mas é o Sérgio que manja mais disso daí. Eu vou de Karkaroth mesmo. A parte que fala do Karkaroth é essa aqui, ó. "Karkaroth, porém, contemplou aquela joia sagrada e não se intimidou, e o espírito devorador que tinha dentro de si despertou com súbito ânimo." Então, no caso dos lobisomens, nós temos aqui que existe um espírito dentro do lobo. Então, isso daqui eu acho que complementa. A gente tem aquela questão das criaturas de forma lupina, mas aqui a gente tem a inserção do espírito. Por isso que essas criaturas são tão terríveis, né? Isso remete ao TT 11 e 13, sobre a origem dos orcs, e também o TT 144, das Aranhas da Floresta das Trevas. Porque lá eu falo, o Sérgio fala no primeiro vídeo e eu falo no segundo, sobre a ligação entre antepassados Maiar, né, numa categoria, numa espécie de criatura, né? Então, os orcs tinham, em alguns casos, antepassados Maiar, e eles foram afinando, mas mantiveram ali uma questão mais forte, né? Uma composição, uma constituição física mais forte e tudo mais. As aranhas aconteceu o mesmo, né? John Goland para Laracna, de Laracna para as Aranhas da Floresta das Trevas. E aqui a gente pode ter isso também. Ou seja, grandes lobos, né? Ou seja, espíritos em formas de grandes lobos foram depois se desenvolvendo em outras espécies ou disseminando o seu sangue por aí. A gente pode ter como principal expoente dessa forma lupina os lobisomens, e o resto foi descendendo deles, né? Os lobos gigantes que eram montados, os wargs que falavam, mas eu ainda vou desenvolver um pouco disso. A única coisa é que eu não acho que eles fossem Maiar, porque assim como Ungoliant também não é, né? Ungoliant, os Ents, eles não são Maiar, porque eles estão fora daquela categoria que a gente está acostumado a ver. Por exemplo, Tolkien sempre nomina muito claramente os Maiar. Então ele fala que os Balrogs são Maiar, ele fala da Melian, fala de um monte de Maiar. Por que que em alguns casos ele não fala? Eu não acho que ele deixaria isso de fora por acaso. Eu acho que são espíritos de outra categoria também, e que aí eles foram pegando essas formas e tudo mais, mas não chegavam a fazer parte dos Ainur. Vamos às aparições que nós temos dos lobisomens na história.
Basicamente, nós temos apenas uma citação de lobisomens no Senhor dos Anéis inteiro, que é logo na Sociedade do Anel, quando Frodo está se recuperando em Valfenda, o Gandalf fala para ele que existem wargs e lobisomens em Mordor. Então olha só, então existem aqueles lobos gigantes que podem ser montados e falavam aquela língua peculiar, né? E também lobisomens, porque o Sauron tem uma ligação muito grande com os lobisomens. Na verdade, o Sauron que é o grande senhor dos lobisomens, lá no Silmarillion. Falando no Silmarillion, aqui nós temos já uma imagem do Ted Naismith, que aqui é a Lúthien na forma da Furinguefil. Lembra esse nome difícil de falar, né? Que é aquela vampira. E aqui está o Beren, na forma do Draugluin, né? O Draugluin é aquele primeiro lobisomem que a gente vê no Legendário. Então aqui eles estão correndo pela noite aí na forma dessas criaturas. Então, já começando as nossas citações no Silmarillion, nós temos que o primeiro lobisomem é o Draugluin. A composição desse nome a gente já viu. Draug, do Sindarin, é lobo. E Luin, também do Sindarin, é azul. Então a gente tem lobo azul. Possivelmente, né, é um indicativo da cor do pelo do lobo, né? Então provavelmente o pelo dele devia ser meio azulado. Vocês viram que conforme o TT vai desenvolvendo, a gente vai falando algumas palavras em Sindarin, outras em Quenya para vocês, né? Por exemplo, todo mundo aqui já sabe que Ered é montanha, não é? E aí agora a gente aprendeu que Luin é azul, né? Draugluin, lobo azul. Então, Ered, montanha. Luin, montanhas azuis. Então, aquelas montanhas que tem perto do condado, perto dos Portos Cinzentos, ali onde o povo do Thorin, o Escudo de Carvalho, criou ali o seu reino, ali são as montanhas azuis. Então, você já olha agora o mapa do Senhor dos Anéis com outros olhares. A citação que nós temos do Draugluin é: mandou, portanto, um lobo até a ponte, mas Rohan o abateu em silêncio. Mesmo assim, Sauron enviou outros. Um a um, e um a um, Rohan os apanhava pela garganta e os matava. Então Sauron mandou Draugluin, uma fera terrível, experiente no mal, senhor e pai dos lobisomens de Angband. Seu poder era tremendo, e o combate entre Rohan e Draugluin foi longo e feroz. Contudo, ao final, Draugluin escapou, e fugindo de volta para o interior da torre, morreu aos pés de Sauron. Então nós temos aí que o Draugluin foi o primeiro, o senhor e o pai dos lobisomens. Então isso é importante, porque é a primeira citação que nós temos aqui. Vamos para o seguinte. Agora nós vamos falar do Karkaroth. O Karkaroth, na minha opinião, é o mais monstruoso dos lobisomens. E aqui tem uma imagem do Justin Gerard. O Justin Gerard, vocês viram ele no TT 37. Eu falei de diversos artistas que ilustram Tolkien. No TT 37 eu falo do Justin Gerard e muitos outros. Aqui é uma imagem que eu gosto muito. Eu acho essa proporção bem interessante. Aqui a gente tem a Lúthien, o Beren segurando a Silmaril, né? E aqui o Draugluin, ele meio leão, né? Ele tem uma espécie de uma juba, coisa e tal, bem grandão mesmo. Eu acho demais essa arte do Justin Gerard. E ainda vou usar uma outra dele pra gente continuar aqui o papo. O nome do Karkaroth tem diversas leituras, né? Porque ele tem algumas espécies de apelidos, né? Mas vamos começar lá no The Book of Lost Tales Part 2 e no Shaping of Middle-earth, que são dois volumes do History of Middle-earth. Nesses volumes, o Karkaroth ele teve diversos nomes que foram oscilando, né? Mas os principais que foram usados foram Karkaras, com K, e o Karkaras, com CH. Em ambos os casos, quer dizer presa afiada. Também tivemos outro nome dele, que era o Borosaith. Esse Borosaith quer dizer sempre faminto, né? numa tradução livre da minha parte. Originalmente, no Home, era ele e não o Draugluin, que era o pai dos lobos. Então, olha que interessante, o Tolkien queria realmente que esse lobisomem específico fosse muito forte, mas depois ele fez um certo ajuste aí para fazer uma origem legal pro Karkaroth. Ainda nesses escritos, o Karkaroth era um grande lobo cinzento, o que lembra bastante o líder da matilha do Hobbit. O líder daqueles wargs era um grande lobo cinzento. Aqui vai minha parte predileta desse TT de hoje. Eu vou mostrar para vocês por partes como que é legal ler e degustar Tolkien. Esse aqui é no estilo TT, hein? Pra vocês aprenderem como que vocês podem melhorar aquela absorção dos livros, né?
nós temos só nesse trechinho aqui 5 informações muito importantes que a gente consegue estudar. Vamos a elas. Eu vou começar sempre a mostrar nos dedos quais são as informações importantes enquanto eu leio, ok? Então vamos lá. No Silmarillion nós temos que... Recordou-se então Morgoth da Sina de Huan e escolheu um dos filhotes da raça de Draugluin. Alimentou-o com a própria mão, sempre com carne viva, e passou seu poder a ele. O lobo cresceu rapidamente, até não conseguir se enfiar em nenhuma cova, mas permanecia deitado, enorme e faminto aos pés de Morgoth. Ali as fogueiras e agonias do inferno nele se impregnaram, e ele foi tomado por um espírito devorador. Karkaroth, ou Goela Vermelha, ele é chamado no relato daqueles tempos. E Anflauglir, Mandíbulas Sedentas. Então vamos por partes, vocês viram que eu fui nomeando, né? A primeira parte que eu acho interessante é que é dito que ele é da raça de Draugluin. Então isso quer dizer que ele já era grande em sua origem. Porque nós sabemos que o Draugluin era um grande lobisomem, senhor e pai dos lobisomens. Então já, nós sabemos que inicialmente o Karkaroth já era de uma raça grande. Então essa foi a primeira constatação. A segunda, que é sobre Morgoth alimentá-lo da própria mão, ou seja, dar carne viva diretamente para ele. É, isso faz um link diretamente com o corpo de Fingolfin. Porque o Morgoth, quando derrotou Fingolfin, ia dar o corpo do Fingolfin para alimentar os lobos. Então já era um costume do Morgoth fazer isso. O que nós demos sorte é que o Forondor, a grande águia, né, a maior das águias, conseguiu ir lá e resgatar e não permitiu isso. Então nós já temos um segundo link. O terceiro é... Passou seu poder para ele. Então Morgoth já mostrou... que ele tinha passado o seu poder para Ungoliant. Vocês lembram do TT da Ungoliant? Lá eu digo que o Morgoth passou seu poder para ela, por isso que ela ficou tão grande. Então muita gente acha que ela originalmente já era só... Ela já era super poderosa. Não, ela consumiu muita coisa e recebeu muito poder. Então aqui é dito que o Morgoth passou parte do poder dele para o Karkaroth. Isso tem uma ligação com um volume do History of Middle-earth chamado Morgoth's Ring. No Morgoth's Ring, mostra claramente como que o planeta, como que Arda ficou impregnada do poder do Morgoth, né, em criaturas, em diversas outras questões que ele se envolveu. Então o poder realmente ficava. Vamos para uma quarta observação, mas eu vou colocar uma outra imagem para vocês. Aqui é uma outra arte conceitual do Justin Gerard. E a gente tem a Lúthien. Aqui a versão dele do Huan, e eles estão tentando entrar aqui em Yangban. Só que aqui tem um Karkaroth, né? Um Karkaroth meio samurai e tal, todo estilizado, com uma armadura. Essa é uma versão dele. O interessante é que esse Karkaroth aqui é bípede. E olha que coisa legal. Na maior parte dos filmes, ilustrações, né, e outras referências que a gente tem na cultura pop, os lobisomens, muitas vezes, eles têm uma forma bípede, né? Eles ficam em duas patas, entre aspas. E também eles são muito humanoides. Mas, nesse trechinho que a gente leu agora do Karkaroth, é escrito o seguinte. Permanecia deitado, enorme e faminto. Para mim, isso é um indício que ele não era bípede, mas sim um quadrúpede. Ou seja, como um lobo mesmo, que ele ficava muito mais em quatro patas do que em duas. Porque se ele tivesse uma forma mais humanoide, seria esquisito, né? Uma criatura ficar ao lado do trono do Morgoth deitada de forma humanoide, né? Não é uma composição, uma visão que eu imagino. Eu imagino realmente ele mais um quadrúpede. Na verdade, a gente pode analisar isso de duas formas. Quando o Huan e o Beren tomam a forma do Draugluin, a gente tem que é um quadrúpede e um bípede, né? Então, como que faz isso? Olha a parte do Huan aqui que fala. Desviou-se, portanto, para a ilha de Sauron, enquanto corria novamente para o norte, e dali tirou os apavorantes adereços do lobo Draugluin e a pele de morcego de Furimbefil.
Trajando estes terríveis disfarces, Juan e Lúthien atravessaram a Taúrna Fuin e tudo fugia diante deles. Então, a gente está falando que o primeiro a usar o disfarce foi o Juan. E a Lúthien já estava de vampira, né? E aí depois nós temos Emberen, que usou o mesmo disfarce. Por recomendação de Juan e pela magia de Lúthien, passou a usar a forma de Draugluin. E ela a pele alada de Fuin Befil. Beren tornou-se, sob todos os aspectos, semelhantes a um lobisomem. Só que em seus olhos brilhava um espírito cruel, de fato, mas limpo. Então olha que interessante, quando falou do Juan, não falou que a Lúthien teve que usar magia. Mas quando falou do Beren, falou que tinha magia da Lúthien. Então eu acredito que naquele pedacinho que fala que ele estava deitado, somado com essa, a gente pode entender que os lobisomens eram, sim, quadrúpedes e eventualmente ficaram entre duas patas. A quinta questão que nós temos aí desse trechinho é: ele foi tomado por um espírito devorador. Então, ainda é dito outra vez que o Karkaroth, porém, contemplou a joia sagrada e não se intimidou, e o espírito devorador que tinha dentro de si despertou com súbito ânimo. Então, em duas vezes é citado esse espírito devorador. E nós temos ainda uma terceira citação que eu ainda vou falar numa parte de características físicas. Mas é interessante porque Tolkien frisava que, por exemplo, no caso de Glaurung, o pai dos dragões, o importante nele, o real poder, estava muito mais no espírito maligno, na malícia que tinha nele, não necessariamente no porte físico. Então, a gente tem aí uma conexão para saber que o Karkaroth era tão assim, porque ele tinha essa questão do espírito, né? Além de ser enorme, tomado por um espírito, ele tinha veneno em suas presas. Então, ele tinha ainda mais essa terceira questão. E aí, quando ele engoliu a Silmaril, ele conseguiu, inclusive, quebrar o cinturão de Melian, né? Tamanha foi sua fúria e loucura. E agora vamos falar do terceiro lobisomem, que é o Sauron, né? O Lobo Sauron. Muita gente me pede esse mapa aqui. Galera, esse mapa aqui, eu falei sobre ele, tintim por tintim, no TT21. E na descrição do TT21 você pode fazer o download desse mapa, tá? Mas sobre o Sauron, no The Book of Lost Tales Part 2, né, do Home, nós temos que a primeira inserção do nome do Sauron é Tevildo. E Tevildo é o príncipe, o senhor dos gatos, né, que está em Beren e Lúthien. Então a gente vê que o Sauron já aparece como príncipe dos gatos, ele já era tipo um animal, né? Depois, o Tevildo, o personagem, conforme foi mudando ainda no The Book of Lost Tales, ele ganhou esse nome aqui, ó. Eu acho difícil falar esse nome. Eu falo Thu, né? Meio com, a língua entre os dentes, né? Thu. Mas existem algumas palavras em inglês que são bem semelhantes a essa aqui, que se fala The. Então, pode até ser um The, mas eu fico com Thu. Mas pelo menos o Sérgio fala dessa forma, então eu vou mais na dele. É uma pronúncia chata. Esse Thu aqui, depois ele desenvolveu para o necromante que nós conhecemos lá no Hobbit. Então ele já era um feiticeiro, né? E aí também, além de feiticeiro, ele era senhor dos lobisomens. Então a gente viu que o Sauron veio de príncipe dos gatos para senhor dos lobisomens. E já no Silmarillion, sobre o nome de Sauron, né? Porque ele teve outros nomes que a gente vai ter que falar ainda, teve diversos nomes, né? Quando ele vira Sauron, ele é o mestre do Draugluin. Se o Draugluin era pai e senhor dos lobisomens, então o mestre dele também era o senhor dos lobisomens, né? O mestre dos lobisomens. No Beren e Lúthien, vocês vão conseguir conferir aí no nosso diário de leitura que existe um conflito constante nos escritos do Beren e Lúthien sobre cães e gatos. Existe uma temática muito forte, em especial da parte canina, né? Mas depois, com o desenvolver da história e das lendas que compõem o Silmarillion por completo, esse embate cães e gatos desapareceu. Agora então vamos para o mapa. Aqui é importante a gente ver uma parte que chama Tol Ingauro. Bom, mais uma vez a gente aprendeu do Sindarin, né? Tol, todo mundo lembra que é ilha. Temos Tol Ereseia, né? Nós temos outras ilhas aí, mas nós temos Tol Mormen. Mas Tol é ilha. E Gauroth
Você lembra que Gaur é aquele termo que é usado para lobisomem? E o Gaurof é o plural. Então, Tol in Gaurof, Ilha dos Lobisomens. Tol in Gaurof ficava aqui, ó. Antigamente, essa ilha se chamava Tol Sirion, e lá existia Minas Tirith, que era uma fortaleza construída pelo Finrod. Quando Sauron tomou posse dessa ilha, ficou nefasta, né? Ela ficou maligna. E aí de Minas Tirith nós temos que a fortaleza foi tomada pelo Sauron e Tol Sirion começou a ser nomeada como Tol Ingaúroth, a Ilha dos Lobisomens. E aqui nós vemos que ela está entre montanhas e tudo mais. Eu vou colocar uma ilustração bem bonita para vocês verem aqui sobre essa ilha. Essa ilustração linda é de um artista alemão, um artista da Bavária, chamado Stefan Meisli. Aqui na descrição do vídeo vocês vão encontrar o portfólio dele, né? Então vocês acessem o link e dá uma conferida, né? E aqui nós vemos, é uma ilha entre montanhas, né? Uma espécie de corredor. E aqui existia uma torre. Minas quer dizer torre. E Tirith, vigia, guarda. Então, Minas Tirith, nós temos Torre da Vigia, Torre da Guarda, né? Que depois veio a ser a principal cidade que nós temos de Gondor na Terceira Era, né? No finalzinho da Terceira Era. Foi construída por Finrod Felagund, só que depois, quando ele construiu Nargothrond, ele deixou essa ilha sob o comando do Orodreth, o seu sobrinho. Ironicamente, um dos lobisomens vassalos do Sauron foi morto, mas também matou Finrod justamente aí, quando ele foi com Beren. Então olha só, um Finrod muitos anos antes tinha construído a fortaleza para ele, saiu. Quando ele voltou, ele foi morto justamente lá por um lobisomem. E agora nós passamos para a questão do Lobo Sauron. E eu coloquei uma imagem aqui muito legal de uma artista russa chamada Phobos. Não tem muitas informações sobre ela, mas é engraçado que ela é meio obcecada pelo Sauron. Eu coloquei aqui na descrição do vídeo um dos portfólios dela. Tem muitos portfólios dela. Se você digitar Phobos Sauron no Google, vai ter Pinterest, tem DeviantArt, tem de tudo. Assim, ela é totalmente obcecada pelo Sauron. E aqui é uma das artes dela que eu gosto muito, que é o Huan pegando o Sauron pelo pescoço. Exatamente como está descrito no Silmarillion. Né? E aqui é a Lúthien falando para ele deixar o controle da ilha para ela, né? Para ele se render. Eu gosto também muito dessa proporção do Huan, porque esse Huan aqui ele é um pouco mais baixo que um cavalo, mas ainda mais largo que um urso. Então eu acho que é uma constituição física bem interessante para que a Lúthien pudesse montar ele, né? Ou seja, como se fosse um tigre muito largo e alto, né? E com os braços bem largos, né? Então eu acho uma constituição legal. Eu acho que esse Huan e aquele Karkaroth do Justin Gerhard fariam um embate bem monstruoso, de dar medo mesmo, né? E essa aqui é uma versão do Sauron sendo pego pelo pescoço antes da sua rendição. Vamos à parte do Silmarillion que tem a citação do Sauron. É dito o seguinte: ora, Sauron bem conhecia, como todos naquela terra, o destino que estava determinado para o Cão de Valinor, e lhe ocorreu que ele mesmo seria um instrumento desse destino. Assumiu, portanto, a forma de um lobisomem, e se fez o mais poderoso que já havia pisado no mundo, e se apresentou para conquistar a passagem da ponte, e foi tal o horror de sua chegada que Huan saltou de lado. Sauron então atacou Lúthien, e ela desmaiou diante da ameaça do espírito cruel em seus olhos e do vapor imundo de seu hálito. Então, novamente, nós temos a questão do espírito cruel, né? O Sauron é um espírito muito, muito poderoso, né? Um Maia muito poderoso. Então a gente já lembra que, ó, o Sauron tomou a forma de lobisomem, e ele era o líder desses lobisomens, e em Mordor, na Terceira Era, tinham wargs e lobisomens, então você tem uma conexão muito forte do Sauron com a raça dos lobisomens. Vamos arrematar a questão das características físicas dos lobisomens. Eu já comentei do bípede, quadrúpede, e olha aqui que interessante. É dito várias vezes no Silmarillion a forma de um lobisomem, ou a forma de lobo. Então, a forma de lobo e a forma de lobisomem, eles são praticamente sinônimos no Silmarillion. Então, a tendência é que eles realmente sejam quadrúpedes, como grandes lobos, porém com espíritos malignos, né, com uma presença demoníaca.
Tanto que a gente tem uma outra questão aqui que é interessante. Olha só, é dito o seguinte: e, afastando seu disfarce imundo, ela se apresentou, pequena diante da força de Karkaroff, mas radiante e terrível, erguendo a mão. Ela ordenou que dormisse. Ó espírito criado pelo mal, cai agora em total esquecimento. Então, nessa passagem, a gente vê que a Lúthien era realmente pequena, né, fisicamente perto do lobo, mas ela focou no embate espiritual, por isso que ela conseguiu jogar um feitiço nele. Então, assim, eu até acho que poderiam andar em duas patas, né? Porque a gente tem a questão do disfarce do Berengos e tal, mas eu acho que era um quadrúpede grande, parecido com essas proporções que eu passei aqui, e que a coisa mais importante mesmo era o espírito, assim como era em Glaurung, o pai dos dragões. Eu separei aqui uma pequena conclusão. Essa conclusão é que os lobisomens, além de eles não estarem tão ligados a esse imaginário que a gente tem do bípede, também ele não é, no caso do Legendarium, um troca-peles, né? Mas porque a gente tem o costume na cultura pop do lobisomem ter uma conexão com a lua, ele carrega uma maldição, né? E no caso não, no caso dos lobisomens do Legendarium, é um estado permanente, não é uma transformação. Sobre transformação, muita gente pede um TT sobre Beorn, ou troca-peles. Então, sim, pessoal, eu vou fazer em breve um TT sobre o Beorn e também vou fazer o TT sobre o Ruan. Só que esses personagens muito grandes, eles demandam muito tempo para fazer. Então eu devo partir agora para fazer o do Ruan e aí depois de um tempo saio do Beorn. Fica tranquila, Fernanda, o Beorn vai sair uma hora, tá bom? Então nós temos que no Legendário é um estado permanente, é muito mais ligado ao espírito e uma forma de um grande lobo. Eles têm uma conexão diretamente com Sauron, desde do A Book of Lost Tales, né? E temos uma citação que fala que eles são espíritos, mas não falam de Maiar. Então eu acho que a gente tem que trabalhar com uma outra categoria, né? O fato deles terem essas características me faz acreditar que eles têm uma conexão com a origem dos Wargs, como se os Wargs fossem uma descendência dos lobisomens, que foi afinando um pouco, mas ainda assim era muito mais forte que os lobos convencionais, né? Além disso, a gente não tem muito o que trabalhar. Galera, espero que vocês tenham gostado desse TT. Estamos aí ultrapassando 9 mil inscritos, mais de 150 TTs, né, de conteúdo, e a gente só tem a agradecer o apoio de vocês. Quero também falar para vocês darem uma conferida nas nossas mídias sociais. Nós temos o grupo de Facebook, o Dragão Verde, que tem agora 4 mil pessoas já integrando. Nós temos também a nossa fanpage no Facebook, que está super legal, sempre tem conteúdos bacanas, vá lá e curta a nossa fanpage. Nós temos agora um Instagram, que está super bonito. E nós temos também o blog do TT. O blog tem outras matérias, várias matérias exclusivas que o Ronald Kinsey manda pra gente, traduções de poemas e tudo mais, acho que vocês vão gostar. Eu queria pedir uma atenção para vocês no Twitter aqui do TT. Porque o Twitter ele é administrado pela Mihei, né? E a Mihei sempre coloca umas coisas muito legais. Então, se você tem o Twitter, não deixe de seguir a gente, tá bom? Tá aqui o endereço direitinho do Twitter. Vocês vão gostar, vai lá, comenta, compartilha, ajuda a gente a divulgar o trabalho, tá? Também quero fazer uma convocação, já que a gente falou bastante de lobisomens, tá aqui. O Sérgio vai começar o diário de leitura desse livro lindo, do Beren and Lúthien. E a gente vai fazer bem devagarzinho, né? O Sérgio já colocou, inclusive, qual que é a meta para a próxima semana. Então a gente vai devagarzinho, agora começou só com a introdução e tal. Então, pessoal, essa versão do Beren and Lúthien, ela é capa dura, tá? Tem a Justice Jacket aqui, é linda. Essa é realmente a britânica, né? E eu falo para vocês, tem muito lugar com preço bom aí. Eu comprei o meu na Saraiva, infelizmente na Amazon não estava com preço muito bom nesse caso. Então não adianta nada vocês querem ajudar o TT, né, comprando pela Amazon.com.br. Se você fizer compras pela Amazon, você pede pra gente. Ah, eu quero comprar tal livro. Pede o inbox lá no inbox do TT, não no inbox pessoal nosso, tá? Pede o link que a gente faz o link pra você. Você vai pagar o mesmo preço do site, mas não vai somente comprar um livro. Vai estar ajudando a gente, porque nós somos comissionados, tá? No caso aqui, a Amazon não tá com o preço tão bom do Beren and Lúthien, mas a Saraiva tá fantástico. Eu paguei R$ 49 nesse aqui.
A Mihai pagou 44, inclusive, tem na loja física de vez em quando com o mesmo preço. Então, pessoal, é um livro importado por R$44 ou R$49, está muito bom. Espero que vocês acompanhem a gente no diário de leitura, hein? Porque esse diário de leitura eu mesmo vou fazer com o Sérgio. Eu vou acompanhar, mesmo a gente lendo já as coisas do Home, né, Silmarillion, quando a gente pega esse compilado aqui e lê devagarzinho, degustando ele, é outra pegada. Olha, o Sérgio vai fazer um diário de leitura lindo, espero que vocês acompanhem. Mandar um abraço também pro pessoal do Gandalf Terror das Novinhas, que a gente tá fazendo o nosso sorteio dos 8 mil inscritos. Já estamos com 9, mas estamos sorteando dos 8 ainda. Vamos ver se até sair o sorteio, né, dia 23, a gente já não tem 10 mil, quem sabe. Então, sigam a fanpage do Gandalf Terror das Novinhas, a fanpage do pessoal do Nerdonautas e também o site do Nerd Geek Feelings, que são nossos amigos. Por favor, prestigiem o trabalho da galera. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. Namariê.